Queria ver se eu não tivesse acordado. Eu tô indo com a porta no chão. Ri mesmo, gramada. De que foi você, você vai ver. Ai, eu sei do que é ruim. Tô indo de nervoso. Eu nunca tenho isso lá fora, é tão difícil até onde for escola. É muito difícil. Você também? Você viu quando eu escovava dentro, você passou na minha frente. Ah, o quê? Aham. Aham. Você pensa? Aí, aqui. Você vê que meu lugar tá guardado lá embaixo.